Tribunal Superior Eleitoral, Gabriel Máximo nos chama ao vivo. Ô Gabriel, a ministra Carmen Lúcia, presidente do TSE, está aqui em Belo Horizonte, votou há pouco e daqui a pouco ela vai para Brasília para ficar aí na sede do TSE para coordenar as eleições, verificar as eleições aí direto da capital federal. Qual que é a sua informação de momento, hein? Bom dia, Eustáquio, mais uma vez. Bom dia, Kátia. Claro, bom dia a todos que estão nos acompanhando aqui na Itatiaia. Bom, aqui em Brasília, na sede do TSE, está uma movimentação bem tranquila. Quem acompanha a gente neste momento pela live pode ver, inclusive, o Centro de Divulgação das Eleições, que é o espaço em que ficam os jornalistas, e a expectativa é que ao longo do dia haja divulgação de boletins para informar sobre a situação da votação em todo o país. Quem se manifestou nas redes sociais aqui em Brasília também foi o ministro Flávio Dino, do Supremo Tribunal Federal, que inclusive disse que essa eleição comprova mais uma vez que é essencial a gente ter uma justiça cada vez mais ativa e forte, agindo contra mentiras, agressões e abusos. Neste momento faz 27 graus aqui em Brasília e a expectativa é que a máxima chegue a 32. Volto com você, Eustáquio, Kátia.